Na igreja, era uma Bíblia na mão. Mas em casa era uma faca. Nós éramos um casal fake. Desde que eu me entendo por gente, eu sofria de depressão. Aos 7 anos, os meus pais se separaram e ali começou o tormento na minha vida. E eu comecei a ter raiva, ódio e mágoa. Continuando nesse quadro, eu queria ser preenchida. Então eu queria chamar atenção, eu queria que olhassem para mim e para que aquilo fizesse me sentir bem, sentir aquilo, preencher aquele vazio que tinha dentro de mim. Eu me relacionei com um rapaz aos meus 14 anos e eu muito nova e imatura na época, fiz dele o meu mundo. Eu namorei 1 mês com esse rapaz e descobri que ele era casado com uma prostituta. O relacionamento terminou, eu me aprofundei mais ainda na minha depressão, eu já não me alimentava mais. E o meu pai, na tentativa de me dar alegria, me mandou para o Rio de Janeiro. Foi então que eu conheci o meu esposo. Eu decidi engravidar e casar para sair de casa. E achando que aquilo ali seria, então, uma nova vida, de fato, né? Que eu teria alegria, que eu ia viver tudo aquilo que eu não tinha vivido até então. Que eu ia ter um modelo de relacionamento diferente dos meus pais. O meu filho nasceu e 6 meses depois veio a falecer. E eu fui decaindo mais ainda nessa depressão. Eu lembro de ter saído do hospital, assim, pele e osso. Já não comia mais mesmo, já não vivia. E foi então que a gente começou a ter problemas no nosso relacionamento, Eduardo. Foi. Eu vinha de um relacionamento antes de conhecê-la. E quando nós nos conhecemos, tivemos essa perda do filho. Devido a esse problema, e ela por já conhecer o trabalho da Igreja Universal, foi quando nós decidimos ir frequentar a igreja. E ao invés de estar dentro da igreja, buscando aquilo que realmente me preencheria, que seria o Espírito Santo, a gente estava ali buscando pela vida material, achando que aquilo poderia nos proporcionar a alegria, estar bem, bem-estar, que era, na verdade, até acontecia, mas era momentâneo, né? Então eu ia realmente para o shopping, do abrir ao fechar. E quando começava a dar o horário de ir embora, eu já sabia que ali acabava a minha alegria. Então eu já ia embora com aquele aperto no peito. E tinha muitas roupas, eu tinha de tudo. A gente podia frequentar os melhores restaurantes, fazer os melhores passeios, viagens. A gente primeiro ia para o shopping, gastar, se desse tempo, ia na reunião da igreja à tarde, às 18 horas. Brigávamos muito, a ponto de haver agressões físicas. Em uma dessas agressões até eu peguei uma faca e parti para cima dele. E ele, na tentativa de me desarmar, porque meu objetivo realmente era matar. Inclusive, ali tá, eu deixei registrado, porque eu achava que em algum momento eu ia usar isso contra ele. Porque essas agressões, elas eram constantes. Por causa de nada, né? Se você for parar para pensar, hoje a gente já nem se lembra mais o motivo, ou quando acabava as brigas, já não se lembrava mais o motivo delas terem começado. O cenário dentro de casa era um, fora era outro. A família perfeita. E quem olhava, inclusive, falava que nós tínhamos uma família tão bonita, a gente parecia ter tudo e a gente não tinha nada. A gente ficou 6 anos dentro da igreja nessa situação, né? A gente escutava falar sobre o Espírito Santo, sobre a prioridade do Espírito Santo, o buscar, o se entregar, mas não entrava, até que veio a pandemia e o meu pai veio a falecer. Foi aí que era como se tivesse me empurrado do precipício mesmo. Eu falava para ele: pai, quando você morrer eu não sei o que vai ser da minha vida. E foi justamente isso que aconteceu. Eu não sabia mais o que fazer da minha vida no momento que ele morreu. Eu olhava para dentro do quarto, num certo lugar onde era o meu espaço, tinha uma farmácia lá dentro.
porque eu dava o dízimo para a farmácia, só para atender ela, só em medicamento, que era tudo dela os medicamentos. Em uma das discussões da gente, dentro do carro, eu pensei, eu não tenho mais nada a perder. E o carro em movimento abriu a porta para me jogar. E eu falei para ela, falei, já que você tá louca mesmo, quer se jogar, se joga. Foi. E ela abriu a porta do carro, onde minha filha no banco de trás abraçou ela e falou, não, mamãe, não se joga. Quando os ânimos, naquele momento, quando ela acordou, né, quando ela parou, e eu estava na Avenida das Américas, sentido a minha residência, que automaticamente a gente passaria próximo da igreja. E eu falei, não, peraí, vamos na igreja. E foi quando terminou o culto, ela foi falar com um bispo para buscar uma orientação. Isso mesmo. E aí vem a surpresa dela. Eu cheguei nele chorando, né? Eu já estava chorando. Ele estava em cima do altar, ele nem desceu. Ele só olhou lá de cima, ele explicou o que tinha acontecido. E o bispo Rodrigo olhou para mim e falou assim, você sabe, né, que isso que você tem, o que você está sentindo, só o Espírito Santo vai poder curar. Só ele tem a solução para você. Aí eu olhei para ele e a gente foi embora. Eu vim no meio do caminho pensando, esse homem é louco? Eu achava que ele ia me atender, que ele ia parar, ia sentar, ia orar, ia orientar. E ele só falou para mim, foca no Espírito Santo. E em casa eu comecei a pensar, realmente, não tem ninguém que possa me ajudar. Eu vou buscar. Eu vou mudar a minha vida. Hoje, daqui para frente, eu vou ser outra pessoa. E aquilo ali me despertou. O dinheiro, o carro, o status, aquela vida de aparência, nada faria mais sentido do que eu estar com a minha família no altar. E logo em seguida veio a fogueira santa. Eu cheguei em casa, eu peguei todas aquelas roupas, tudo que representava a Jennifer. E eu fui decidida. Eu cheguei ali, quando fui entregar, eu falei com Deus, eu estou entregando aqui a minha vida, o meu maior sacrifício é esse, a minha vida. Eu queria ser preenchida, eu queria ser feliz, eu queria ter paz. E a partir dali eu deixei tudo aquele homem mentiroso, o status financeiro, o ouro, pela maior riqueza que foi o altar. Aquilo lá foi a maior troca. Eu já tinha entregue tudo no altar. Mas eu disse para Deus, Senhor, agora de fato, de verdade, eu sou sua. E na descida do altar, na oração da descida do altar, ali mesmo eu recebi o Espírito Santo. A alegria, a paz era uma coisa que eu nunca tinha sentido na minha vida, nunca tinha experimentado aquilo. E eu fui me dar conta disso mediante ao longo dos dias, né? Porque era uma paz que não saía. Era uma alegria, uma vontade de viver que eu tinha que, independente do que acontecesse fora de mim, continuava ali. E naquele final de ano, quando eu tomei a Santa Ceia, instantaneamente, mediante aquela oração sincera, eu recebi o Espírito Santo. Que ali foi o divisor de águas, né? A mudança. Porque a oração sincera não é aquela que você fala palavras bonitas. Ela é simples. Deus quer ouvir palavras bonitas, sim. Mas quando você precisa mudar, de fato, em verdade, é uma oração simples e sincera. Então, a partir dali, a gente começou a caminhar juntos, de verdade, pela primeira vez. O que não aconteceu durante esses 6 anos que a gente estava dentro da igreja, em um ano aconteceu. Então, hoje a gente tem uma família que não é perfeita, mas é muito perto da perfeição. A gente tem alegria,
As nossas filhas têm prazer de estar conosco. Nós temos a nossa empresa, graças a Deus é muito abençoada. Hoje fazemos parte do grupo do resgate dentro da igreja. E a gente procura cuidar, de dar aquilo que a gente recebeu. Deus cuida de tudo pra gente, não deixa faltar. E eu carreguei dentro de mim uma oração. Eu peço a Deus que não me dê muito para que eu não me perca, não me dê pouco para que eu não roube, mas que me dê o suficiente. Que a gente continue na presença dele.